This is my street. This is where I grew up at. Actually, 3 blocks away. I don't know, just kind of wake up, watch some, eat some, and go do some. Gonna check a couple spots. That's about it. You see. We got kicked out of the flat ground spot, just like in America, you know? Which just sucks. This is Plaza Roosevelt. It's where I grew up skating. I sleep right there. To go to school right there. But we can't even skate here anymore. Just got kicked out by the cops. Bad news. Right now we're gonna go to my brother's skate shop. Pretty much 5 blocks away. So it should be there pretty quick. Okay, this is a skate shop we got here out in Brazil, me and my brother. It's called Sigila. It's a skate shop that me and my brother Pedro opened it up about a year and a half ago. We're gonna go to Engabaú, that's 2 blocks away. Try to skate some, yeah. Let's do this, man. Você é livre? Você vive ou só sobrevive? De cada calçada de concreto da cidade, cada viga que se ergue, cada vida que se segue, cada cidadão persegue a sua cota, lutando pra se manter, marcando a mesma rota, lutando pra nunca se perder. Pra não perder, não vê a cara da derrota estampada na lorota, que faz ponto a cada esquina, encostado em algum poste, pronta pra te desviar da sorte. Talvez um corte brusco na sua sina. Existem os que seguem na rotina e não enxergam ao redor. Hey, man, hey, right now? Kinda rain with sucks. You wanna get some lunch? Just try to hit another spot. E cada esperança de criança se mistura ao ar impuro, inspirado e expirado por cada cidadão comum que deixa escorrer a liberdade na sarjeta da calçada. The great thing about Brazil is that it rains and then it gets dry real quick. So we just came back home, ate a little bit, changed up. Now we're gonna go skate again. Yeah? So we just got to Morumbi right now. I don't know, the rain kind of been chasing us all day, and it'll probably start raining pretty quick, so hope we get to skate a little. Frenético, hoje total atenção é voltada para esquelética estética, revelando personalidades patéticas. No ensino sistemático, prático, nem sempre carismático, chegamos a beirar algo enigmático e fantástico. É que mesmo com todo esse aparato, nem todos nós somos feitos de plástico. Pessoas de responsabilidade por uma vida remunerada, mas a piada que... It was raining, but the sun came out, so it's kind of dry. I'm gonna try to skate. Por amor, não mede esforço para fazer um favor e para retribuir em pequeno valor, adota a técnica de um ator, representando com verdadeiro esplendor, doutor na ciência de propor. Esquemas para beneficiar uma só pessoa, parece é boa, trabalhar à toa, só pra engordar o patrimônio de quem já tem. Me revoltaria nem que de todos os monges budistas eu fosse o mais zen. A chance de nascer imune a esse esquema é de 1%. E é que stay alive. Mas me livrais do mal, amém. Okay, this is the end of the day. We just got back from skating. As you can see, it started raining again. Now my mom is back, and you have to enjoy some of her cooking. So follow the end of lifestyle.